Oi, gente, eu sou o Daniel e esse é o canal Daniel Menezes. Vamos aprender hoje a fazer uma toquinha caseira para Rato Twister e também tem a inauguração de um quadro novo aqui do canal e também vocês vão poder estar interagindo e participando desse quadro. Eu tô passada, chocada. Então, para não perder nenhuma dessas novidades, fica ligadinho aqui no vídeo até o final. Esse quadro novo do canal é a Oficina de Acessórios para Pets. Vou ensinar a fazer acessórios caseiros para cachorros e ratos Twister. Como a gente está na época já do frio, eu vou estar ensinando a fazer uma toquinha caseira com a própria caixinha da ração. E você aí que não compra dessa marca pode estar usando uma caixa de sapatos ou até uma caixinha de leite, dependendo do tamanho. Vai aí da sua criatividade e de quantos ratos vão ficar dentro. Lembrando mais uma vez que não tem perigo deles comerem o papelão, porque ratos Twister não engolem. Eles podem dar uma roidinha, mas não vão engolir. Então fiquem seguros ao usar papelão para eles, viu? Para fazer a toquinha, feche essa parte de cima com a travinha, se você estiver usando a caixinha da Nutrópica Twister. Se você não tiver, você pode improvisar aí com o papelão, ou então deixar outra abertura para eles terem duas saídas da caixinha. Façam uma portinha no meio, lembrando que tem que deixar essa parte daqui mais alta e pôr ela para baixo, porque a gente vai colocar a forração aqui dentro. De forração vocês podem estar usando feno ou papel higiênico. E aqui é para a forração não vazar e para o ar não passar por baixo, que é onde eles deitam, tá bom? É legal você fixar ela no lugar da gaiola para que não fique, eles não fiquem derrubando ela. Também é importante fazer uma portinha tamanho médio para que eles não tenham dificuldade na hora de entrar, mas deixe um espacinho no fundo para ficar quentinho e escuro, porque eles gostam dessa privacidade e aconchego. Se for uma caixinha de leite, uma caixinha de sapato, o que você tiver aí na sua casa, você faz o mesmo procedimento. Só que se ela for aberta desse lado, não faz mal, você pode colocar em uma plataforma da sua gaiola que seja mais fechada, ou então fechar com um pano, ou deixar esse mesmo para que eles tenham duas opções de passagem. Já coloquei material para o ninho para que eles possam dormir bem aquecidos e tá vendo a importância dessa barreira aqui? Para vocês estarem interagindo e participando do quadro novo, é simples. Mandem ideias de coisas caseiras que vocês querem que eu faça para Twister e para cachorro, que são os animais que eu tenho atualmente em casa, que aí eu vou estar lendo com muito carinho e fazendo também. Eles acabaram de comer e aqui tá a toquinha. Aplausos! Eles gostaram bastante. Já é mais tarde, eu, Tuntum e o Bob estavam dormindo lá dentro. Não deu pra filmar exatamente o momento, mas eles estavam dormindo aí dentro, bem aconchegados. Ó, o Tuntum já entrou lá. É isso, espero que vocês tenham gostado. E se vocês fizerem uma toquinha caseira igual essa que eu ensinei, me marca lá no Instagram do canal porque eu vou repostar. Um abraço do canal Daniel Menezes e até o próximo vídeo.